Flash bomb. Smoking grenade. Fire in the hole. Fire in the hole. Bomb has been planted. Blacklist. Alright. Fire in the hole. Open. What? Mais Peguei fundo A. Fire in the hole. Peguei ponte. Mais Peguei ponte deles. Flash bomb. Piscina. Fire in the hole. Boa. O cara me xingando. Caralho, FDP do caralho. Smoking grenade. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Nossa, que você gosta. Smoking grenade. Flash bomb. Cara, esse cara correndo atrás de kill. Ó, cabrisa. Ah, que eu não vi o cara, pô. Eu falei que o Neckbeto passou e mirou nele, velho. Passei nada, tava todo smocado. Caralho, Jota, eu vou dar F10 aqui, cara. Tu me dá 9k se passou. Mano, me ajuda a B, velho. Os caras vão em B todo um round, cara, mas ninguém fica aqui. Em meio. Ô Joker, valoriza aí, viado. Vamos ganhar essa merda. Tem dois aí. Deixa eles. Tô miado, não tenho granada nenhuma, mas... É, pode avançar, vamos avançar. Jogo bem até, quer dizer, de momento. Uhum. Mas jogo, pô. E tu joga de quê? Sem falar que eu tinha comprado passe. Tu joga de quê lá? Cai. Ah, mano, o cara já smocou aqui, velho. Pra pregar o cu na smoke. Smocaram eu fui no B todinho, velho. É A? É A, meu Deus. Se os caras fazem assim, eles estão jogando junto, né? Sei lá. Majado bem. Majado, caralho, morreu, Majado morreu. Você já fez o passe? Me ajuda a B, velho. Não, ainda não. Peguei um, C4 comigo. Mais um aí. Esse aí mais um, tem esse aí mais um. Boa. Oh. Não, não é campeão. É campeão, né? A gente. É, a gente. É. Pode. 30, ponte dele. Beleza, morreu dois pontes, um pulou meio e outro ponte. Sai! É, um que pulou meio. Flash! Tu deu uma no cara, velho. Tu viu? Caramba, acho que eu tenho que... Ah, mano, esse jogo, cara. Joker falando do Joker. Eu tô demais pra essa caveira dele. Cuidado com a pedra! Fogo no buraco! Fogo no teu buraco. Dois A. Piscina. Smoking grenade. Quase deles um. Fire in the hole. Conecte B. 60, voltou base. Ele voltou base já. 360 dele. Cuidado com a bag! Fogo no buraco! Granada de fumaça! Ai. Não há. Mais um. Ah, esse base, cara, ponte dele, essa coisa me trava, cara. O jogo lagou, eu vou cair. Tem ponte. Morri, cara. Morri pra casa B. Flash bomb. Casa B e conecta, então. Smoking grenade. The bomb has been planted at A site. Fire in the hole. Mano, casa B, velho. Casa B. Não, voltou pro Mone. Meu Deus, velho. Meu Deus. Tá tudo desmocado, não tô usando de nada. Ué, o A tá livre. Piscina. Ah, okay. Fire in the hole. Flash bomb. Boa. Boa. Do teu amigo aqui. Confronto entre a equipe de 30. Caramba, velho. Já tô no ar? É, velho. Tô com um de vida, mano. Ué? Ah, o cara era só um. Outros freio. Tá carneiro. Tô cego. Coreano ainda, cara. Base. Smoking bomb. Fire in the hole. Tudo base. Flash bomb. Meio da smoke amarelo aí. Ah, morri. Meio da smoke. Tá lá, né? Tá meio, cara. Pegou no meio. Meio. Tá lá ainda. Pegou no teu meio. Tá de chopper no meio. Ai, cara, tinha uma caixinha ali. Fire in the hole. Descenta dentro desse corredorzinho. Meu Deus, velho. Ah, velho. É pra meio? Smoking grenade. Pode ser. Fire in the hole. Fire in the hole. Flash bomb. Mano, da onde esse cara saiu, velho? Tá rushando costas de você, só costa aí, ó, no B. Mano, meu Deus, velho. Tá louco, tem 2B, velho. Essa caixa de ferro. Fire in the hole. Tá no B, tá no B. Matou, porra. Fudeu. Tô muito certo, velho. Mano, que bang foi essa? Larga a mão, larga a mão, larga a mão. Rua, rua. 60 dele. Flash bomb. Quanto é esse? O cara que rendeu. Boa. Mano, é o cara junto também. Boa. Que base. Flash bomb. Tem que ir com medo. Tô miado. O cara tá dentro da base, velho. Segundo andar. 95 do... Caralho, como é do cara, velho? 95, mano. Jesus, amado. Glória a Deus. Foi que eu chutei, mano. Foi que eu chutei com os caras dando...